E aí, tudo bem, pessoal? Estamos aqui no canal Terra Oculta, né? De volta, né? Hoje, como vocês podem ver, minha voz está até melhor, né? Porque eu estava com uma gripe há uns dias atrás aí, né? Aquelas gripes de derrubar a gente. E é isso aí. Então, hoje nós vamos falar sobre uma coisa interessante que está relacionada com o quê? Aquilo que a gente sempre faz aqui no canal, passar informação. E o que vem a ser informação, né? A informação, ela está relacionada com tudo e com toda a nossa realidade. Ou seja, o universo é informação, né? Mas antes da gente adentrar nessa ideia de informação, né, e falar sobre a física da informação, né, porque nós vemos muito por aí as pessoas falarem sobre em física teórica, né? Física teórica, cosmologia, a teoria das cordas, enfim, uma série de teorias da física teórica, né? Mas nunca ninguém menciona sobre a menina do seria até a menina dos olhos da física, que é a física da informação. Mas enfim, antes da gente adentrar nesse assunto, né? Nós adentrarmos nesse assunto. Eu até achei por bem até comunicar um aspecto até interessante da minha, dos meus vídeos aqui para minha audiência, né? Que muitas vezes eu me vendo, né, assistindo a meus próprios vídeos, né? Você sabe, quando a gente assiste assim mesmo, a gente começa a ver um monte de erros. Às vezes eu falo, nossa, como que eu posso ter falado aquilo ali errado, ou isso aqui, né? Como que a gente coloca as coisas de uma maneira tão errada, às vezes nem percebe, né? Mas enfim, o que eu quero dizer é o seguinte: muitas pessoas às vezes perguntam, ah, mas o Caio falou isso errado, aquilo. É que eu, como alguns já sabem aqui no canal, que já são subscritos no canal, né? Eu não vivo no Brasil. Eu vivo na Inglaterra há muitos anos, são 15 anos agora, daqui a pouco são quase 20 anos. E o meu idioma, né, a língua que eu falo no meu dia a dia, né, é o inglês, não é o português. Aí muitas pessoas falam, ah, mas e daí? É aquela história, né? Tem brasileiros que chegam aqui na Inglaterra, ficam 6 meses, 1 ano, e aí eles viram e falam, ah, esqueci de falar o português, não sei o quê, não consigo falar mais direito, não sei o quê, né? Isso é até uma bobeira, uma bobagem, porque 1 ano, dois, três, principalmente se você está numa comunidade brasileira no exterior, você nunca vai esquecer o seu idioma, nunca. Mas o que acontece é o seguinte: depois de 10, 15, 20 anos falando inglês todo dia, somente em inglês, eu falo português com a minha esposa, né? Mas falando somente em inglês, a gente acaba dando uns deslizes quando nós temos que falar português, né? Quer dizer, às vezes eu crio palavras aqui, né? Criacionismo aqui, um negócio louco aqui no canal, né? Eu começo a falar coisa que nem existe, né? Aí eu me assisto depois e falo assim, meu Deus, como eu posso ter falado aquilo? Aquilo não existe em português, né? E é isso aí, eu queria só dar esse recado pro pessoal, porque muitas vezes vocês vão estranhar o jeito que eu falo, né? Até um pouco de sotaque, às vezes, alguma coisa estranha. Porque realmente eu falo 10, 15 horas de inglês por dia. Português eu falo muito pouco, né? Inclusive, eu estou criando até o canal em inglês, agora eu vou ver se eu lanço logo de uma vez por todo o canal em inglês, né? Mas é isso aí. E não só português, porque eu falo francês também, às vezes, arrisco um pouco do alemão, né? E o famoso portunhol, espanhol, né? Então, francês, alemão, espanhol, inglês e português, quer dizer, aquela salada. E meu dia a dia é mais em outras línguas, não em português. Então, é isso aí. Mas vamos lá, voltando de novo à teoria do tudo, né? Então, nos últimos 50 anos, né, desenvolvimento da física teórica, né, nós vemos o quê? A teoria da relatividade e a teoria da física quântica. Aliás, a física quântica está em moda, né? Tudo hoje em dia é quântico. Ah, pulo quântico, pensamento quântico, amor quântico, o sentimento quântico, a inteligência quântica, todo mundo adora pôr essa palavra quântico. Quântico é a palavra do dia.
tudo é quântico. Mas no fundo ninguém sabe o que é física quântica, porque quem entende física quântica acaba sabendo que na verdade não entendeu nada, né? Porque física quântica é uma das coisas mais complexas e estranhas. A partir do momento que você começa a estudar física quântica, você vai ver como o universo é estranho, né? Foge às nossas ideias do dia a dia, que estão relacionadas mais com a física mecânica, ou a física newtoniana, né? Mas enfim, existe a relatividade, que é de Einstein, né? E a física quântica. As duas sempre brigaram, né? Sempre estiveram em antagonismo, sempre foram contraditórias. O que a relatividade coloca, a física quântica sempre discorda e vice-versa, sempre entra em conflito. E muitos teóricos hoje em dia tentam colocar ou tentam unir as duas de uma maneira equilibrada. O que acontece? E aí, os físicos teóricos sempre deixam a menina dos olhos da física de lado, ou seja, a física da informação, né? É uma física que não ensinam no colégio, para começar. No colégio é aquela, o que a gente é ensinado, por exemplo, que nós somos ensinados no colégio. É a física relacionada ou baseada em quê? Na energia. Quando falamos energia, né? Na escola eles sempre nos ensinam que energia e informação são duas coisas, são dois lados da mesma moeda, né? Mas nunca nos ensinam realmente o que é física da informação, né? A física da energia é baseada em quê? Em partículas, átomos, forças, forças fundamentais, massas, entropia, por exemplo, campos, dimensões espaciais com a altura, largura e comprimento, vetores x, y, z, né? Tempo, momento, inércia, velocidade, quanto de energia, né? Enfim, isso é a física da energia. E a física da informação, nós nunca discutimos. Uma coisa até interessante, que eu nunca entrou na minha cabeça, é quando os físicos propõem o tempo como uma dimensão, a dimensão temporal. Até, se a gente pensar bem, por exemplo, a gente pode ir para frente, para trás, para cima, para baixo, quer dizer, são altura, largura, comprimento. A gente pode se deslocar no espaço e a gente tem essa noção de espaço ou dimensões temporais, né? Vetoriais, x, y, z, largura, altura e comprimento. Mas quando se fala no tempo, por exemplo, o tempo, nós sofremos a ação do tempo, mas não sabemos por que o tempo passa. E nenhum físico teórico até hoje explicou isso, ou seja, deixa muito a desejar. É por isso que muitas vezes eu não gosto muito de ficar só em física, não estudar outros ângulos ou outras perspectivas da realidade, porque somente em físicas e fórmulas matemáticas, muitas vezes isso tudo carece de certas explicações que vão estar contidas aonde? Naquilo que nunca explico para nós, que é a física da informação. E o que vem a ser a física da informação, né? Eu vou citar até um exemplo, por exemplo. Na Idade Média, como a gente já sabe, existiam muitos pesquisadores, né? Muitos, por exemplo, precursores da química, como os alquimistas, como Fócios Cardanos, que em 13 de agosto de 1491 realizou uma sessão, né? Mediúnica, né? De se comunicar com entidades de outras dimensões, ou espíritos. Ele invocou lá dois espíritos, que ele chamava de elementais, na época, né? E apareceu as duas entidades. E aí ele perguntou, o que é o universo para uma delas? Aí ela disse, bom, Deus criou o universo e aqui estamos. Aí a outra olhou e falou, não, isso está errado. O outro disse, olha, Deus cria todo instante. A partir do momento que Deus parar de criar, o universo para, cessa de existir, não existe mais. Deixa de existir. Ou seja, por exemplo, vou dar um exemplo. Essa caneta, né? O que eu estou vendo aqui é uma instância da caneta. Por quê? Se a segunda ideia daquele segundo espírito estiver correta, onde Deus cria o universo a todo instante, e a partir do momento que ele deixa de criar o universo, deixa de existir, estiver correta, o que acontece? Essa instância da caneta é um momento. São pequenos momentos que estou vendo agora da caneta. Ou seja,
A caneta é criada a todo instante no universo. E o que eu vejo são momentos da caneta, no que chamamos tempo. Aí as pessoas falam, não, agora ele me pegou. Que história é essa de momento, caneta, tempo? A caneta, ela está aqui. Mas se ela não continua, essa criação contínua não ocorresse, ela deixaria de existir. Ou seja, pela mecânica quântica, pela teoria da informação, que eu como realmente defini já, essa caneta é um conjunto de infinitas canetas que existem e dão a noção de tempo. Olha que loucura. Então, a informação, a física da informação está relacionada com o quê? Com coisas ou meta-informações que estão contidas em leis universais que mantêm as coisas funcionando. Aquela história, eu sou, por exemplo, vou dar um exemplo até melhor. Eu sou da área de informática, por exemplo. Por exemplo, eu faço, uma das minhas áreas é programação, por exemplo. Quando a gente faz um programa de computador, por exemplo, a gente programa lá a informação e fala para o computador o que ele vai realizar com aquele programa, qual vai ser a função. E a partir daquela informação, o computador, ele executa um comando, ou ele faz alguma função, né? E aquilo tem uma reação, um efeito no universo. Por exemplo, se eu programar um robô, um programa de computador dentro do robô, o robô vai levantar uma cadeira, descer a cadeira, quer dizer, vai ter um reflexo no meu mundo real, aquela informação, né? Isso funciona a nível molecular também no universo. Por exemplo, vou citar um exemplo. Lembra que existe um pesquisador do século XIX chamado James Maxwell, né? Ele propôs o estudo dos líquidos e termodinâmica. Por exemplo, se você colocar uma água fria junto com uma água bem quente numa vasilha, vai chegar um momento que essas moléculas vão entrar num equilíbrio térmico, né? E como isso ocorre? Como que a molécula sabe que a molécula fria está aqui, vai ter contato com a outra assada e assim, assada? Como que elas vão ter essa interação? Através de uma certa informação contida ali. Muitas pessoas até filosofaram, dizendo que talvez o universo seria um fruto de um programa, de uma mente, de uma consciência, que na verdade o é. Aquela, para a gente criar uma comparação aqui, eu usei o programa do computador. Então, tudo no universo é uma informação, né? Muitas pessoas recentemente estudaram a teoria da informação, né? Ou a física da informação. Por exemplo, Wolfgang Pauli, tem Carl Jung, Paul Kammerer, Arthur Koestler, David Bohm, Max Wellman, Philippe Guillemot na França, né? E muitos outros, Seth Lloyd. Então, isso me levou a pensar como que a informação está organizada no universo. Se a gente pensar em termos de dimensão, que eu já vou entrar em detalhe, que a física da informação não está baseada em dimensão, mas se nós pensarmos em dimensão, por exemplo, e pegarmos um exemplo, por exemplo, uma biblioteca. Vou pegar um exemplo de uma biblioteca grande, a Biblioteca do Congresso Americano, você tem 35 milhões de livros, por exemplo. Os livros estão organizados nas estantes de uma maneira que segue as dimensões, ou as coordenadas, x, y, z. Se, por exemplo, eu posso até usar essa ideia de largura, altura, comprimento para achar um livro numa das estantes. A estante x, y, z vai estar na altura tal, localizada no lado esquerdo, direito. Quer dizer, a informação desses 35 milhões de livros que não são nada em termos de informação, se você, por exemplo, comparar a Biblioteca do Congresso Americano com a Google, por exemplo, uma biblioteca digital, que cria, por exemplo, 35 horas de vídeo de YouTube, por exemplo, são levados no ar a cada minuto no YouTube, na Google. Quer dizer, olha quanta informação. A Google tem trilhões e trilhões e trilhões de bits de informação online, que nem se compara, que a biblioteca do Congresso não se compara. E a Google, que é uma biblioteca digital enorme, né, em termos comparativos,
A informação ali já não está mais organizada e classificada como a biblioteca do Congresso americano. Ela está ali distribuída ao redor do mundo em servidores, em máquinas, de uma maneira estatística, ligada em rede. De uma outra maneira, você busca informação digital. Você tem certos buscadores que vão lá, buscam informação e traz. Né? Então, essa distribuição da informação já não se encontra de uma maneira como na biblioteca de livros, né? Que é uma informação distribuída de uma maneira tridimensional, obedecendo dimensões de largura, altura e comprimento. E no universo, uma escala maior além da Google, a informação está distribuída de que maneira? De uma maneira holográfica no universo. Né? Uma maneira muito, muito diferente daquilo que nós imaginamos quando nós pensamos em dimensões. Né? Então, é interessante lembrar com isso o quê? Vocês já ouviram falar em coincidência? Coincidência é uma coisa que muitas pessoas falam, bom, não querem dizer nada. Coincidências acontecem, existem, mas não querem dizer nada. Mas para a teoria da informação, coincidência é tudo. Tudo. Por quê? Eu já vou explicar. Coincidência são coisas que acontecem, pode acontecer até em diferentes locais, uma aqui e outra do outro lado do mundo, mas que mantém uma correlação entre uma e outra, uma sincronicidade. Vou dar um exemplo até de Carl Jung, por exemplo. Ele tinha uma noite, ele acordou, né, com uma dor de cabeça. Carl Jung é aquele estudioso da mente, né, que está voltado no ramo da psiquiatria, estudo da mente, né. E Jung, ele uma noite acordou com uma dor aqui na testa e uma dor aqui atrás. Ele não levou muito a sério aquilo e voltou a dormir. No dia seguinte, ele recebeu um telefonema dizendo que um dos seus pacientes se suicidou com um tiro na cabeça, que atravessou a bala daqui, no fronte temporal, e saiu aqui atrás. Né? E isso foi uma coincidência? Foi. Mas talvez foi o quê? Uma sincronicidade. A gente não teve aquela ideia de que, poxa, você pensa em alguém, né? Tá pensando em alguém, aí de repente o telefone toca. Aí você fala, nossa, eu tava pensando em você, você me chamou, me ligou. Que coincidência, né? Ou seja, nós estamos em sincronicidade. Outras coisas, por exemplo, que já ocorreram até comigo, por exemplo, não sei se já ocorreram com vocês. Às vezes você encontra com alguém no mesmo prédio que você trabalha, né? E a pessoa sobe, só que ela trabalha em outro andar e você trabalha em outro. Aí, você trabalha a manhã toda e vai almoçar. Quando você desce com a mesma pessoa no elevador que você subiu. Você fala, mas que coincidência. E aí você vai almoçar, e quando você volta, a pessoa cruza com você no exato momento que você vai subir no elevador de novo. Ou seja, três vezes você encontrou com a pessoa. Coincidência, sincronicidade. Isso tem a ver o quê? Com a teoria da informação novamente. Existem coisas no universo que, na verdade, essas coincidências, às vezes são coisas poderosas, que dizem algo, e outras não dizem nada. E o que vem a ser, talvez, às vezes, as coincidências? As coincidências, às vezes, são meios de comunicação. Aí, muitas pessoas podem se perguntar, mas o que é isso? Meios de comunicação, coincidências, sincronicidade, o que tem que ver uma coisa com a outra? Eu vou dar um exemplo. Existem muitos cultos hoje em dia, ao redor do mundo, que dizem que nós, seres humanos, viemos dos ETs, dos aliens. Ou seja, de uma maneira X, Y, Z, nós somos postos aqui na Terra. Esses cultos pregam. Né? E muitos deles se comunicam através de quê? Comunicações mediúnicas ou outros tipos de comunicações, né, com esses alienígenas. Esse tipo de comunicações às vezes são feitas por técnicas de visão remota, por exemplo, de pesquisadores como Ingo Swann ou Yuri Geller. E essas comunicações
são feitos a nível consciente, da consciência, né? Se bem que muitas vezes são comunicações feitas a nível físico, mas muitas vezes a nível de você recebe uma intuição, uma comunicação. Mas eu estava pensando outro dia, essas coincidências, sincronicidade que ocorrem na nossa vida, às vezes é uma outra forma de comunicação de certos seres, entidades, no plano superior, muito além da nossa imaginação, que se comunicam conosco através de quê? De sincronicidades e coincidências que trazem um significado. Que naquele momento pode não significar nada para nós, mas que lá na frente da nossa vida você fala, pô, aconteceu isso, mas aquilo estava relacionado com aquilo. E aquilo tinha um porém de ser. Então não foi uma coincidência, foi uma comunicação. Foi uma maneira de comunicar a você algo que você não estava percebendo, por sincronicidade. Olha a teoria da informação entrando aí. A informação, ela não só regula as leis universais, como a informação, como o próprio termo diz, transmite ideias e informações também. Então, até interessante lembrar que, por exemplo, o Dr. Philippe Guillemot disse, aquele exemplo da caneta que eu dei, né? É muito interessante lembrar que o futuro, ele diz o seguinte, que o futuro já se concretizou e está em transformação sob a influência de nossas observações e intenções, né? E que as sincronicidades são causadas por uma casualidade dupla. Ou seja, nossas intenções causam efeitos no futuro que se tornam futuras causas de efeitos presentes. Olha que antagonismo. Ou seja, aquilo que eu penso ou realizo agora tem um efeito lá no futuro, que por sua vez aquele efeito no futuro é a causa daquilo que eu fiz no presente. Mas as pessoas falam, mas isso não tem nexo? Como uma causa que, como algo agora que eu fiz vai refletir no futuro e o futuro vai refletir no presente? Lógico. Em programas passados eu não disse que em física quântica o tempo não existe, o que existe é o atual quântico, o presente quântico. Passado e futuro são apenas ilusões da consciência. Então, a física da informação no futuro, eu acredito que vai mudar completamente certos conceitos que nós temos sobre a realidade das coisas, sobre a física atual, sobre a física quântica e a física da relatividade, que vão tender a desaparecer como nós a entendemos, mas elas vão se transformar, vão se complementar com o quê? Com a física da informação, né? E existem quatro requisitos para isso acontecer hoje em dia em física teórica, para mudar certos conceitos que temos sobre a realidade das coisas, né? E o que são esses requisitos? Primeiro, reconhecer que o universo que percebemos é um subsistema de uma meta-realidade de associações de informações. Ou seja, de acordo com a associação das coisas, das informações, o universo existe, né? Até é interessante que nessa área entra Rupert Sheldrake, né, que fala sobre os campos morfogênicos. São campos universais, talvez de informações, que nem um programa, que ditam como as coisas acontecem, como elas se interagem em termos de energia, partícula, e como as coisas fluem no universo. O segundo requisito para a nova física teórica, que talvez vai, como eu já falei, vai mudar a nossa realidade das coisas, de como a gente vê o universo, é reconhecer as dimensões como sendo um artefato cultural, ou seja, nós criamos a ideia de dimensões através da nossa percepção, da nossa consciência. Então, novas ideias que vão ser elaboradas em física, elas devem fugir essa ideia de dimensão em física teórica. Isso é fruto da nossa consciência, da nossa percepção. Nós temos que pensar além da altura, comprimento ou largura, ou outros tipos de dimensões matemáticas. Existe a matemática dimensional, a física teórica. O terceiro requisito para a nova física: o presente é determinado pelo passado e também é determinado pelo futuro. Ou seja, o que acontece agora nessa instância
da existência dessa caneta é o reflexo do passado e do futuro ao mesmo tempo. A consciência, agora o quarto requisito, a consciência através de associações gera impressões mentais sobre tempo e espaço, ou seja, são frutos de ilusões da nossa mente. Né? O espaço e o tempo são ilusões da nossa consciência. Né? Então é isso aí, a teoria da informação, aquela que nós não aprendemos na escola, mas que vai revolucionar a física e o jeito de nós encararmos a realidade das coisas no mundo, porque nós não vamos enxergar o mundo mais somente em relações ou interações energéticas. Nós vamos enxergar o mundo como sendo um lugar que contém o quê? A informação, ou seja, a mente, a consciência de Deus em ação criadora a todo instante, que não para de criar e nunca cessa a criação, porque a partir do momento, pela teoria da informação, Deus deixar de criar, o universo deixa de existir. E é isso aí, tá aí minha mensagem, meia estranha, né? Porque muitas pessoas nunca ouviram falar disso, né? Mas é isso aí, sobre a teoria da informação e como são a realidade das coisas. Então um abração, gente, e mais uma vez me desculpa meus tropeços aqui em português, ou maneira que eu coloco as coisas, né? Porque, como eu já disse, né? Eu passo mais meu dia, né? Falando ou me comunicando certas informações, né? Num outro instrumento de comunicação que é o idioma inglês. Então, um abração, gente. Tudo de bom. Boa semana para todos. E a gente vai colocando aqui no canal novas ideias, né? Quem quiser vai mandando. Pode mandar novas perguntas, participar do projeto Terra Oculta, né? Que é um projeto eclético, não vinculado a religião nenhuma, não tem vínculo nenhum com religião ou sistema sociopolítico econômico, né? E é um projeto que, antes de eu terminar o programa, volto a falar, que venho criando há 25 anos sobre a realidade das coisas, entender coisas estranhas que ocorrem ao nosso redor, entender a realidade de uma maneira mais ampla, uma perspectiva mais eclética, né? E é isso aí, gente. Então, um grande abração e até mais.